E aí, batera? Curtiu o vídeo? Então já vai deixando aquele super like aí. Também, se você não é inscrito no meu canal, te convido a se inscrever. É só apertar esse botãozinho vermelho aqui, ó, no cantinho da tela. E ativar o sininho de notificações para assim perceber os vídeos novos. E você fazendo isso, deixando seu like e se inscrevendo, o YouTube vai saber que você gosta do canal e sempre quer receber todos os vídeos. Então já vai deixando seu like, se inscreve, beleza? E também, se você é fã dessa banda, compartilha com seus amigos, que também podem ser fãs, entendeu? Então é isso aí. Tchau, não esquece o like. Valeu.